abusadamente. Mas só que a profissão das minas é... abusadamente, ela vai bater. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Nesse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Ela joga na cara, joga na cara.